devagarinho ela vai parar. Tá tomando MD. Ela gemeu quando eu botei dentro. Vou catucada no tapa no... Yeah. So seductive. I take you to the candy shop. I let you the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. I'll take you to the candy shop. Yeah. One taste of what I got. I'll have you spending all you got. Come on. Keep going. Se tem outra pessoa me indica, mas se sou eu, amor da sua vida, se entrega logo de uma vez e fica